bom. Uns 80 da Jet. Tá cega. Boa. Eu cuido da retaguarda. Só que, tipo... Mano, então você mandar aqui o... Eu te segui. É comigo. Traz a bomba na direita. Joguei fundo do bomb. Fundo do bomb, ele tá. Comeu, na parede. Onde foi esse? Tá do quadro. Não tá aqui. Vou ter que acessar, tá já.